Polisi Nasional Timor Leste munisipi Dili continua halo patrulhamento ho di garante segurança nomos halo sensibilização ba comunidade ho di compri nafatin regra nebe hatur ona relaciona ho situação estado emergência. Segundo comandante pentel munisipi Dili, superintendente Ecolidis Belo hato olia hirakne ia nikenar fatin kai koli Dili. To hiloro mesa misi kuntri nafatin i spera katak kenar nebe makami halau ne. Ami lai espas pera to kontha vale ami halu dene ba me kanar me halu ne ta ma me usem ne fuan me usem ne laran e papel leve ma ami halau ne ta mane kuestel se vokasan ne ami me label se es mesmo que ami asor de desafio win hateren mos ami nu dar komanante ne ami orenta ami me se pera label rende tem que avançar no fatim ma oi garantra fatim e tem a comunidade buka tem a comunidade ne confiança ba itane ihan fatim buka mas para comunidade ser cumprimenta regras sobre tudo ambiente e comunidade lara não tem que ser estável para depois ir a muito para a halo prevenção de aquilo para moras covid de 19 agora está mais na segunda fase. Durante nemos pentel halo serviço a muito com entidade barak ho di halo prevenção ba moras covid de 19 nebe espalha e a mundo lihusi regra desinfectan inclui fahe máscara. Jimmy Fernandes, Balbino Gonçalves, GMN.